subir pro Santos, eu falei, não, eu quero ser, quero me tornar o Robinho da vida. Tava na reserva, torcedores começaram a gritar Neymar, Neymar, pedir Neymar. Sensação muito diferente, né? Torcida, não tem como explicar, né? Só você mesmo pra estar ali, pra saber o que tá sentindo. Nunca mais vou esquecer, né? Eu sempre vou guardar na minha memória, né? Sempre fui em busca do sucesso, da alegria, né? Tinha um objetivo, né? Ser campeão do mundo. Eu sempre quis isso, então acho que se você quer, você tem que ir atrás.